Televidente, non sta dilanti guarda di polis, non sta na centro di giustizia na Santa Cruz. Anto non sta chi nampa sopra, ya fuori ora di merdia, comincia a correre un rumore di un sequestro na Aruba. Avevo menzionato con Luis Manzur, persona che capo di edad alto, avevo sequestrato. Avevo menzionato candidati di lugar, menzionato Medellin, menzionato Aruba, però era tra un confusión total y una preocupación seca familia, mirando que saque hasta arriba un of más website de noticias y ahora aquí en ese papia con el vocero policial, señor Lito Laclay. Y también contanos qué tipo de información, si está verdad, si no, y qué información toch es puede nos relacionar con cualquier caso que pueda suceder en la adres, camino de personas que lo están viva. Señor Laclay, feliz tarde. Buen tarde, buen tarde. En verdad, si es una hora y nueve para estar exacto, me alegro de sentar la pos con la adres na Nuñe, un caso na quebra dentro de um caso. Ora, eu na verdade para ver com menor que está mostra e patrulha que está ter plaça que em verdade de casa guardo porta agora quebra e na dentro roma de casa. E parte estranha portal tal que dono tal outra presente na casa, pero mesora rumora em verdade começar com a pessoa que ele agora sequestrar. Dia 357 nós de corpo policial estamos em contacto estreito com dita pessoa que está sano e salvo. As we speak, ainda o meu colega na de recherche da base está piano com ele, a troca é para descartar todas as possibilidades que o auto tem. Então, até agora aqui, nós estamos desmentindo que sabe o que passa. Que é a pessoa que está bom a papi com ele e está na rua? Corretamente. Ela admitiu que está base outro caminho, e agora aqui, tudo está bom, sano e salvo, papiando com o colega de recherche, então nada não passa. Danke. Essa é a confirmação que é a informação de sequestro, que é um pânico total, se é amistade, mas também se é família Manzur, nesse caso aqui, direto ou indireto do senhor Luis Manzur, a preocupação está muito grande durante o ano que a informação que sai publicada e que apõe hasta, na cena leu, com a bisa que está na Medellín, na bisa que está na Aruba, nós temos informação, dia 2 de abril, ela sai fora de Aruba, dia 29 de abril, ela drena Aruba, trove, que men está na Aruba, e a autoridade a confirmar que não há papia com ele, aunque a família está muito preocupada, hasta a comissão, no momento, menciona a suma, não, qual família, a comissão mira, como não pode ser sem, para se liberar a pessoa aqui, pero, já acaba, é bom notícia, drena, que o senhor Luis Manzur, tem, e está sano e salvo, está na sua casa, Rigerge, vai até o papi com ele, para se não quitar qualquer dúvida que o portim, a base de chamar telefônico que não vai com ele, e que ele diz que está bom, personalmente também não vai se cagar. Tem um queijo agora entregar assim, para quebrar na sua casa. O camarógrafo Cornel Jaun, da Hospital Andrade, para Telenotícias.